Fala galera, beleza? Trazendo mais um vídeo de Free Fire aqui, né? Tô meio doente, por isso que eu tô gravando assim, na moral que eu nunca gravo. Aqui a gente tá em cima da Factory. E eu vim com munição de 12 que eu não quero. Na moral, vou deixar aqui sem fio. Ei, Lucas, dá o salve. Dá o salve, Gustavo. Ei, Lucas, eu botei chamar drop, saiu fugindo. Oi. É bom que quando a gente pula, a gente usa. Ó, Dejinha, mano. Dejinha tá com camisa e um calção. Boneco de noob. Aqui, eu comprei o Maxinho. Da mulher. Maxinho. Os ganhando ele parece com o Mercúrio. Ei, Lucas. Puxa, Lucas, olha o que tem aqui. Puxa, Lucas. Quem? O outro. Tem que tirar do manicômio, na moral. Quase que eu morria. Oi. Na moral, os caras brigando aqui. Eu descobri um truque novo. Não dá pra ligar na hora. Aqui que eu começo a desligar. Na moral, de marcar. Desmarca, Desmarca, Lucas. Marcando. Do lado, velho. Do lado, Lucas. Para, Augusto. Então, Augusto não, Gustavo. Fala, mulher. Agora botaram em todo lugar aqui, ó. Esse bagulho marrom. Tá saindo. Não, Matheus, é o outro. É o pior aqui. Olha os caras. É o doido. Não é cancelar igual no canal. Olha só daqui, ó. Onde? Aqui eu tô. Cadê? Fica aí, vida. Consegui subir. Tô em cima de Dejinha. Você não quer subir, você sobe aqui em cima. Subir. Sei não, pô. Olha os caras. Tá falando besteira. Na moral. Não é tu não, pô. É pouco aqui. Pouco. O pouco que chutou, o pouco que caiu do pé de cima. Olha que eu tô. Onde?
Vou subir, vou subir. Eu vou tentar subir. É que eu não desalinhar o caminho. Eu vou desalinhar direto. Não vai certo. Dá não? Ou eu. Oi, Vigal, fogueira aqui, ó. Fogueira. Aqui, ó. Cadê tu? Aqui. Vai, vem, vem. Vem aqui, fogueira, meu irmão. Bola. Vai, vem logo. Perdão do caramba. Eu vou usar a minha, na moral. Vou usar a minha. Vem embora. Não. Agora não. Bota a tua, Dejinha. Ele pulou, foi. Pulou, não, vem pra cá. O cara não para quieto, não, na moral. Vou dar o pause aqui, galera. Galera, eu voltei aqui, ó. A gente pulou da factória no nosso fogueiro aqui, ó. Tá só armado. Dejinha tá de mochila. Se quiser mochila de nível do outro lado ali, é só procurar direito. Do outro lado ali, vem cá, me segue. Me segue. Cara, cagão, o cara chegou primeiro, o cara pegou. Vou subir. Se, de... Se deitar no. Oxi! Ah, não. Achei que todo. Quem que tá te atirando? Aperta quem fez. Picoca, boy. Ó o cara, picoca. Eu vou no drone. Eu vou aqui na. Oxe, cara é peitão. Igual o outro. Pega na cadeira, boy. Pô, Lucas. Até o menino refletiu agora, mano. Libere suas palavras. Agora na sua casa. Bicho peidão. Galera, não faz o pau, vou deixar a cara. Galera, achei, cara. Ih, caramba. Eu vou chegar a matar, só porque eu sou o último que tem cara. Olha. Vai lá. Vai acompanhar. Fica aí em cima. Eu tô correndo pra cá. Eu vou lá pra baixo. Ah, me ajuda aqui, Lucas. Me ajuda aqui, Dezinha. E você me ajuda aqui, Matheus? Me ajuda aqui agora. Valeu, galera da Net. Vamos pro canal.